Namens Câmara de Comércio, de que nós estamos orgulhosos e contentos por finalmente nos poder realizar uma iniciativa aqui. Um centro para o Odonemoscap é muito importante. É o que nós vamos guiar e begeleir todos os Odonemos, met name os startups, mas também outros Odonemos de Bonaire, de uma maneira integral. Que é um single point of contact, também por realmente ajudar para o setup e virar exitoso finalmente como empresário. Então, isso é algo muito importante. É algo usual que na Holanda, nós temos diferentes exemplos com a Tassiela na Holanda. Então, agora que nós estamos muito contentes que finalmente, não sei que ponto, na Bonaire, que nós estamos a ver como co-founder, que nós temos uma iniciativa aqui e nós estamos muito contentes com todos os stakeholders, que nós temos chegar a um acordo com nós, que nós vamos trazer junto de essa área, que estamos todos nessa Tassiela, não só como Câmara para Tassiela, nós temos que fazer conjuntamente para a Sina. E di mio beneficio per l'impresario. Di parte del governo non sta in molto importante per mirare l'iniziativa nazionale per stimolare i nostri impresari nel locale fornabile, è molto importante per mirare questo. Ultimo tempo non sta mirando che c'è molto desiderio in Bonaire, però lamentabilmente molto via i nostri impresari nel locale che queda fuori. Molto via ora per il nuovo come impresario che c'è 100.000 domande. E tem hora para ter ideia não está bom, tem hora não está menos bom também. Então, se tem um samba-verking assim, a caminho vou por vai one stop, vou por aí a tua informação, assim vou por filtra boa ideia, planja boa business plan e tudo outro coisa que está com também queiken, para assim vou chegar num produto final com seguro de exitoso. Então, com a iniciativa que me dá echt espera com essa que lhe dá um bom bidrage para nós seguir engrandecer nossa economia na Bonaire. E con nostro mira hobby prodotto non satisfattorio a Kinana. Camera di Commercio ti commissione in maniera nuova di traja e si è conjuntamente con alcuni partners di noi. Algo che ainda nos non ha logra na Bonaire, per sa che don cosco nos va a essere in forma hobby estrecho con altro. Assina estrecho, hasta ti alcuni partners na che tabe sinta di nos cantor. Pues está um logro mais bonito para qual me que chama vosso tour mais danke mes esnango não está bem sinta de nosso cantor ou não tem espaço para esse também nós tem um engan direct cercana e tracker de projeto aqui Pierre lo vai motivar tour empresário novo não e ele tem um contato de cada organização pois um contato direto então assim não está evitar Ture Romslom e caminda largo timbia empresario na novo tingu passa. Tambe un cosco nos que hace ta couple experiencia ku hende nan ko komisa novo. Ki ko nos pimen ku sei. Nos lo ting evenemento nan caminda nan hende nan novo lo por network empresario novo nan por network ku sna existente. Y asina nos ta comparti ideia ku otro. Dimesse empresario ku di experiencia kawa ela sinya kai ilanta para ela sinya kompa motivabo persevera pues tu resinan nos que logra pa via di un summer smelting di ehende nan experiencia kawa y is nan startups novo manera janeiro a papia nota solamente pa starters no non so che tambe e rende na expressario na cuta saliendo fuori di na startup fase per andare the next step pan e seguente passo di crescimento cammina costa in maniera mercadeo finanzas finanziering da conta sprake e non per esempio co instanzia na finanziero a chi nan non so vai guia empresario na di duna na idea che tipo di finanziamento da combinare in stato con l'altra nel momento. Junto con belangenverenigingen, non solo per sorgo per aiutare in un entregamento di un plan, conta scrivi un plan. Hobby ben, non ti challenge in essena, e tu sei in un tambe, non solo che aiutare con il tuo ricopolo con il rende corretto per guidare. Un danke tambe mi te chiede, non stengo tu na Ministério de Economia e Zaga,
co a confia nos co e proyecto aqui pa nos por riba empresario nan timoneiro pa dal the next step